muito gentil. Lorelai chegou atrasada. Mas você não prestou também na hora do rush? Quando o trânsito na saída de Hartford. Aparentemente não queria recordar uma festa. Está ótima, não é? Todos prestigiando seu pai. É, amor, mas nem pensou em diminuir um pouco? Ah, mas eu diminui muito. Eu cortei 2 aperitivos, cancelei a fonte de champanhe e reduzi o número de garçons para 6, sem contar o metro. Claro, não dá pra ficar sem 1 metro, porque senão como é que se... Se for pouco, as pessoas vão achar que estamos falidos. Absolutamente certo.